Mas aonde é que tá Muito esse bem demais. favoritismo do Vasco aí que você tá falando? Vai que eu não tô- jogar, vai jogar em casa, vai jogar... Não vai jogar em casa. O Maracanã é a casa de quem? Do Flamengo e do Fluminense. Não. O Maracanã também é do Vasco. Não é, não. O Vasco da Gama não é campo neutro, vocês me desculpem. Mais ou menos. Não, o Maracanã é mais do Vasco do que do Corinthians. Que torcida vai fazer mais barulho? O Vasco, porque é legal também. nós teremos Não, 4 tô mil. perguntando. Os Eu tô 4 mil. perguntando. O Vasco é a mais festeira do Brasil. Faz a festa mais bonita Nós- da bancada do torcida do Vasco. Nós teremos 4 mil corintianos. Eu também não acho isso. Eu acho que o Corinthians vai fazer uma grande festa. Não dá pra colocar metade lá no estádio. A torcida do Corinthians vai fazer a festa que ela pode fazer dentro desses 4 mil. Mas a torcida do Vasco é uma torcida, porra, respeitável, né? Eu fui na final da Copa do Brasil lá no Maracanã contra o Flamengo. Aquela torcida do Flamengo só canta quando o negócio tá bom, Mas ele hein? já A falou do torcida do Vasco. Vasco Não. Então, 2000 eu tava no estádio contra o Vasco, mas tinha muita torcida do Corinthians naquela ocasião. Tinha. Porque não tinha esse negócio dos 5%.